A neve caía rara e insistente sobre as planícies áridas do Alentejo, transformando o Natal na véspera de um milagre improvável. João, o calbo de pele curtida pelo sol implacável das estepes portuguesas, cavalgava devagar de volta à sua quinta isolada, o coração apertado por memórias que o vento frio não conseguia apagar. Mas nada o preparara para o que viu atrás de um contentor enferrujado na estrada secundária, um rapaz magro, de olhos famintos e cheios de medo, revirando o lixo como um animal acuado, as mãos trêmulas traindo uma dor mais profunda que a fome. João parou o cavalo abruptamente, o coração disparando como um tiro no silêncio da noite. O rapaz ergueu o olhar, os olhos castanhos dilatados pelo pânico, e por um instante o mundo pareceu congelar entre eles, um estranho, um salvador, ou apenas mais um julgamento disfarçado de compaixão. Vem cá, miúdo, murmurou João, a voz rouca como o uivo do vento, estendendo a mão sem saber se seria aceita ou repelida para sempre. Miguel recuou, o estômago roncando traiçoeiramente, mas o corpo rígido de desconfiança. Tinha fugido de casa em Évora 3 dias antes, depois de o pai o apanhar a trocar mensagens com um rapaz da escola, palavras inocentes que se tornaram veneno na boca do homem que o criara. Monstro, gritara ele, e a porta batera atrás de Miguel com a força de um adeus definitivo. Agora, na véspera de Natal, o frio mordia mais que as palavras, e o orgulho gay que o definia parecia uma fraqueza exposta ao mundo. Mas o calbo à sua frente não olhava com ódio, havia algo nos olhos de João, uma sombra de compreensão que Miguel não esperava, como se o homem carregasse o mesmo segredo nas veias. Não te quero mal, disse João, desmontando com movimentos lentos, como se aproximasse de um cavalo arisco. Tirou o jailo do pescoço e estendeu-o, sentindo o peso da própria solidão. Aos 28 anos, João era o guardião das terras da família, um calbo moderno num Portugal que ainda cheirava a tradição e preconceito. Criado entre ovelhas e vinhas, aprendera cedo a esconder o que sentia, o beijo roubado com um pastor na juventude, o vazio que se seguia. A mãe morrera cedo, o pai virara um fantasma amargo, e João vivia para o trabalho, para o silêncio das planícies. Mas naquela noite, ver aquele rapaz, talvez 17 anos, com o rosto marcado pela rua, acordou algo nele, uma urgência de proteger o que o mundo tentava quebrar. Miguel hesitou, os dentes batendo. Eu não preciso de caridade, mentiu, a voz fina como o ar gelado. Mas o cheiro de comida quente que João tirou da cela, um pedaço de pão com queijo e azeitonas, embrulhado de casa, traiu a fachada. Aceitou o jailo primeiro, o tecido áspero aquecendo a pele, e depois a comida, devorando-a com uma fome que ia além do corpo. Sentaram-se no chão frio, longe do contentor, e João contou histórias das estrelas alentejanas para preencher o silêncio, constelações que guiavam os pastores, lendas de amores proibidos entre deuses imortais. Enquanto Miguel comia, as lágrimas misturaram-se às migalhas. Eles me odeiam por quem eu sou, confessou finalmente, a voz embargada. Meu pai. Ele disse que eu sou uma vergonha para a família. Eu só queria ser feliz. João sentiu um aperto no peito, e quando as próprias noites em claro, questionando se valia a pena viver pela metade. O mundo é cheio de ódios burros, miúdo. Mas a quem lute por ti, começa por ti mesmo. Aquelas palavras, simples, plantaram uma semente de confiança, e pela primeira vez em dias, Miguel sentiu que não estava sozinho. A quinta de João era um refúgio improvável, paredes de pedra branca caiadas, um fogo crepitante na lareira que cheirava a lenha de sobreiro, e um pinheiro torto decorado com bolas de cortiça e luzes piscantes. Entraram em silêncio, Miguel encolhido no jailo, os olhos arregalados pela simplicidade acolhedora. João preparou um caldo quente de couve e enchidos, algo que a mãe ensinara, e sentaram-se à mesa de carvalho gasta pelo tempo. Chama-se Miguel, murmurou o rapaz entre colheradas, como se o nome fosse uma oferta de paz. João. E aqui, és bem-vindo pelo tempo que precisares. Mas mesmo enquanto dizia, João sentia o conflito interno, e se o pai, que vivia na aldeia vizinha, descobrisse? O velho era um poço de tradições rígidas, homem de missa dominical e olhares enviesados para coisas modernas. Miguel, por sua vez, lutava contra o medo de se apegar, já fora traído antes, por amigos que viravam as costas ao primeiro sussurro de rumor. Mas naquela noite de Natal, com o sino da igreja distante tocando à meia-noite, trocaram brindes com vinho tinto local, e o riso veio, tímido, como a neve derretendo ao fogo. Os dias seguintes foram um equilíbrio precário de rotina e revelação. João acordava antes do sol para tratar das ovelhas, e Miguel, insone, juntava-se a ele, aprendendo a manejar as cordas e a ler o humor dos animais. És bom nisso, elogiou João uma manhã, quando Miguel acalmou uma ovelha nervosa com toques gentis. O rapaz corou, um rubor que ia além da timidez, e João desviou o olhar, sentindo o calor subir. Eram momentos assim que teciam a teia, um toque acidental no ombro, um olhar prolongado ao pôr do sol sobre as planícies, onde o céu se tingia de laranja como um quadro de alma.
Mas o passado não perdoa. Uma tarde, enquanto exploravam as vinhas adormecidas no inverno, Miguel contou mais. A mãe, doente e impotente contra o marido, a escola em Évora, onde os sussurros o isolavam, o namorado secreto que o abandonara ao primeiro sinal de perigo. Eu pensei que amor fosse fácil, como nos filmes. Mas é só dor. João ouviu, o punho cerrado contra a injustiça, e pela primeira vez admitiu o seu, eu sei. Perdi alguém por causa disto. Um rapaz, há anos. O medo venceu. A confissão pairou no ar, um laço invisível, e naquele instante, a amizade floresceu em algo mais profundo, um afeto que desafiava as sombras. A tensão cresceu com a chegada do ano novo. João recebeu uma carta do pai, volta para a aldeia. Há trabalho na herdade grande. E traz o miúdo se for de confiança, mas nada de frescuras. O tom era um aviso velado, e João amassou o papel, o estômago revirando. Miguel, ao ver, sentiu o pânico voltar. Ele sabe. Sobre mim. João negou, mas a dúvida instalou-se, envenenando os silêncios. Numa noite de insônia, Miguel fugiu para o celeiro, chorando baixinho, convencido de que era uma carga. João encontrou-o lá, encolhido entre fardos de palha, e ajoelhou-se ao seu lado. Fica. Por favor. Tu mudaste tudo aqui, mostraste-me que não estou sozinho na minha pele. O abraço que se seguiu foi puro, desprovido de luxúria, só o bálsamo de duas almas feridas se encontrando. Mas o mundo exterior conspirava. Rumores da aldeia chegavam como vento, um pastor vira Miguel na estrada, e as línguas afiadas teciam histórias de o calbo e o rapaz da cidade, que não é bem rapaz. O pai de João apareceu sem aviso, batendo à porta com punhos cerrados. Que diabo é isto, filho? Um fugitivo gay na minha casa. Arranja-te, ou perdes tudo. A gritaria ecoou, e Miguel, escondido no quarto, sentiu o coração partir, mais uma prova de que o amor era uma ilusão frágil. João enfrentou o pai pela primeira vez com fúria verdadeira. Ele é mais homem que tu, pai, tem coragem para ser quem é, enquanto tu te escondes atrás de medos velhos. O velho saiu atordoado, mas as palavras foram sementes de ruptura. Dias depois, Miguel confrontou João, eu te arrasto para baixo. Vai-te embora, viva a tua vida. O conflito explodiu numa discussão acesa à beira do poço seco, onde as lágrimas e as confissões se misturaram ao pó. Eu te amo, Miguel. Não como amigo, como algo que me faz inteiro. A declaração caiu como um raio, e Miguel, atordoado, recuou, mas eu sou só um miúdo quebrado. Tu mereces melhor. A separação iminente pairava como uma nuvem negra, mas o destino interveio com uma reviravolta cruel. Uma tempestade de inverno varreu o Alentejo, isolando a quinta, e Miguel adoeceu, febre alta, tosse que rasgava o peito, fruto dos dias na rua. João velou noite adentro, molhos frios na testa, histórias sussurradas de natais passados, quando a mãe cantava fados ao fogo. No delírio, Miguel murmurou segredos, o desejo de uma família própria, de um amor que não doesse. João chorou em silêncio, prometendo ao céu que o salvaria, custasse o que custasse. Quando a febre cedeu, 3 dias depois, Miguel acordou fraco mas vivo, os olhos encontrando os de João num brilho novo. Tu salvaste-me, sussurrou. E eu salvei-te a ti, talvez. A reconciliação veio devagar, em toques hesitantes e promessas tecidas ao luar. Mas o clímax aproximava-se. O pai de Miguel, alertado por um vizinho, dirigiu-se à quinta com a polícia local, acusando João de sequestro e influência maligna. A cena no pátio foi um caos de vozes altas, luzes de faróis cortando a noite, e corações expostos. Ele é meu filho. Tu o envenenaste com as tuas aberrações, berrou o homem, o rosto vermelho de raiva. Miguel, ainda pálido, saiu cambaleando, posicionando-se entre eles. Não, pai. Eu fugi porque tu me odeias. João me deu o que tu nunca deste, amor sem condições. O silêncio que se seguiu foi ensurdecedor, quebrado só pelo choro do pai, não de fúria, mas de uma dor antiga, a de um homem que perdera o filho por medo próprio. João, ao lado, falou com voz firme, deixa-o escolher. É isso que família faz. A polícia, vendo a verdade nos olhos dos rapazes, recuou, e o pai de Miguel partiu derrotado, mas com uma semente de dúvida plantada. Dias viraram semanas, e o casal, agora assumido em sussurros, enfrentou a aldeia, olhares enviesados no mercado, boatos no café, mas também aliados inesperados, como a velha viúva que partilhava fados de amor perdido. Um conflito final surgiu quando um grupo de jovens da aldeia, inflamados por preconceito, vandalizou a quinta, pintando insultos nas paredes. João e Miguel, unidos, limparam juntos, transformando a dor em arte, murais de cores vivas, símbolos de resiliência. No fim,
o que mudara tudo não foi o gesto inicial de compaixão, mas a jornada, o cabo aprender a amar abertamente, o adolescente a perdoar sem esquecer. Na Páscoa seguinte, o pai de Miguel reapareceu, tímido, com um ramo de oliveira, um pedido de paz. E sob o sol alentejano, João e Miguel trocaram votos silenciosos, provando que o amor, mesmo gay, mesmo improvável, era a força que derretia o gelo mais duro. A calmaria pós-tempestade era ilusória, como o sol de inverno que aquecia mas não perdurava. João e Miguel acordavam entrelaçados em lençóis poídos, os corpos próximos mas castos, o afeto florescendo em conversas madrugada adentro sobre sonhos adiados. Miguel queria estudar arte em Lisboa, desenhar as planícies que o curaram, João sonhava expandir a quinta, criar um refúgio para outros como eles, almas marginalizadas pelo amor que sentiam. Mas a aldeia, com seus sinos e seus segredos, não esquecia. Uma manhã, enquanto João consertava uma cerca danificada pela vandalização, um carro poeirente parou na estrada. Era o pastor amigo de infância, Tomás, um homem de 30 anos com barba grisalha prematura e olhos que sempre pareceram saber demais. Ouvi falar do teu hóspede, disse, descendo com uma garrafa de vinho como pretexto. Miguel, observando de longe, sentiu o ciúme picar. Tomás fora o confidente de João nos anos de silêncio, talvez mais. João riu, batendo nas costas do amigo, mas o riso soou forçado aos ouvidos de Miguel. Naquela noite, à mesa, o vinho soltou línguas. Tomás é só um irmão, explicou João, mas Miguel, magoado pelo passado recente, rebateu, irmão. Ou que escapaste de ser eu? A discussão escalou, palavras afiadas cortando o ar como facas de podar uvas. Miguel acusou João de vergonha residual, de esconder o relacionamento dos vizinhos. João retrucou que era proteção, não negação. Tu queres heróis, miúdo, mas eu sou só um homem a tentar sobreviver. Miguel saiu porta afora, correndo para o campo sob estrelas indiferentes, o peito doendo com o medo de repetir erros antigos. João encontrou horas depois, sentado numa rocha onde pastavam as ovelhas, desenhando no chão com um pau. Desculpa, murmurou João, sentando-se ao lado. Eu tenho medo, sim. Mas de te perder, não de te amar. Miguel ergueu o olhar, os desenhos formando corações entrelaçados com espinhos. Então prova. Vamos a Évora, juntos. Enfrenta o meu pai de novo, mostra que não foges. João hesitou, o estômago apertando com memórias do confronto, mas assentiu. Era o teste que o amor exigia. A viagem a Évora foi uma odisseia de nervos. O autocarro sacolejava pelas estradas sinuosas, passando vinhas adormecidas e vilas de casas brancas. Miguel apontava Marcos, a escola onde fora ridicularizado, o café onde trocara o primeiro beijo. João ouvia, a mão apertando a dele discretamente, sentindo o pulso acelerado como um cavalo selvagem. Chegaram ao entardecer, o ar cheirando a azulejos quentes e pão fresco. A casa dos pais de Miguel era modesta, com varanda florida e uma porta que outrora fora lar. O pai atendeu, o rosto endurecido mas olhos suavizados pela ausência. Tu voltaste, disse, olhando para João com desconfiança renovada. A mãe, frágil na cadeira de rodas, sorriu debilmente, estendendo a mão. O jantar foi tenso, bacalhau à brás fumegante, vinho da região, conversas que dançavam em volta do elefante na sala. Eu não vim mendigar perdão, disse Miguel, a voz firme. Vim dizer que sou gay, e feliz. E João? Ele é parte disso. O pai engasgou com o vinho, o rosto avermelhando, mas a mãe interveio. Amor é amor, António. Lembra-te de nós, jovens. A noite virou madrugada de confissões. O pai admitiu sua própria juventude reprimida, um amor não correspondido por um companheiro de fábrica, enterrado sob camadas de casamento e trabalho. Eu via em ti o que temia em mim, confessou, lágrimas escorrendo. João, tocado, partilhou sua perda, o pastor que partira para Lisboa, deixando um bilhete de adeus por medo da família. Pela primeira vez, os quatro sentaram em círculo, sendo pontos sobre abismos. Miguel chorou de alívio, abraçando o pai, um abraço que curava feridas antigas. De volta à quinta, a euforia durou pouco. Tomás reapareceu, desta vez com notícias sombrias. O grande proprietário da herdade vizinha, um homem rico e conservador chamado Domingos, planeava comprar terras, incluindo parte da de João, para um resort de luxo. Ele odeia elementos disruptivos, avisou Tomás, o olhar caindo em Miguel. Diz que rapazes como ele espantam turistas. João sentiu a raiva ferver, sua terra, herança da mãe, não seria sacrificada ao preconceito disfarçado de progresso. O conflito explodiu numa assembleia da aldeia, no salão paroquial decorado com bandeiras de São João. Domingos, alto e imponente em fato caro, discursava sobre tradição moderna,
mas os olhares para João e Miguel eram dardos envenenados. Esta terra é para famílias normais, não para experimentos, insinuou, e murmúrios aprovaram. Miguel, ao lado de João, sentiu o estômago revirar, mas ergueu a voz, normais. Como tu, que constróis impérios em cima de medos alheios. O salão silenciou, e João continuou, minha mãe construiu esta quinta com mãos honestas. Não a venderia por ódio. A assembleia acabou em impasse, mas as ameaças vieram, cartas anônimas, ovelhas envenenadas, uma noite em que fogo ateou ao celeiro. João e Miguel lutaram lado a lado, apagando chamas, o suor misturando-se às lágrimas. Eles nos querem quebrar, sussurrou Miguel, exausto. João puxou para si, mas não vão. Juntos, somos fogo que não se apaga. A reviravolta veio de Tomás, revelando-se gay também, escondido por décadas, ofereceu testemunho contra Domingos, expondo subornos passados. A aliança inesperada virou a maré, e a aldeia, dividida, começou a questionar. No coração do verão, com colheitas douradas, João propôs a Miguel sob o carvalho ancestral, casa comigo. Não por lei, por nós. O sim veio com beijos sob o sol, e o pai de Miguel, convidado, assistiu emocionado. O que começara numa véspera de fome tornara-se banquete de esperança. O noivado trouxe uma falsa paz, como o mar calmo antes da tempestade no Algarve distante. João e Miguel planearam uma cerimónia simples, votos trocados ao pôr do sol, com amigos escolhidos e família relutante. Mas o passado de Miguel ressurgiu como um fantasma, uma carta de Lisboa, do ex-namorado, Ricardo, pedindo perdão e uma segunda chance. Eu errei por medo, mas agora sei o que perco, escrevia, com promessas de vida urbana glamourosa. Miguel escondeu a carta, o coração dividido entre o conforto do conhecido e o fogo novo de João. Dias de dúvida consumiram-no, passeios solitários pelas vinhas, desenhos rasgados de retratos de João. O Calbo notou o distanciamento, atribuindo ao stress da herdade. O que te rói, amor? Perguntou uma noite, à lareira. Miguel hesitou, mas a honestidade venceu, mostrou a carta, as palavras tremendo na voz. Ele foi meu primeiro. Parte de mim ainda dói. João sentiu o ciúme como um soco, mas engoliu-o, recordando suas próprias sombras. Vai vê-lo, se precisares. Amor não prende, liberta. A viagem a Lisboa foi um teste de fogo. O comboio serpenteava pelo Tejo, e Miguel, janela afora, via a cidade brilhar como um sonho proibido. Ricardo esperava na estação, mais magro, olhos suplicantes. Passearam pelo Chiado, cafés cheios de artistas, e as memórias inundaram, risos roubados, toques em parques escondidos. Eu mudei, jurou Ricardo. Posso dar-te o mundo, galerias, aceitação. Mas enquanto falava, Miguel via as diferenças, Ricardo fugia dos olhares, enquanto João enfrentava tempestades. De volta, Miguel encontrou João no campo, arando terra com fúria. Eu escolhi-te, disse, caindo nos braços dele, ele é passado, tu és casa. O alívio de João foi palpável, mas a vulnerabilidade abriu portas, confessou seu próprio medo de envelhecer sozinho, de ser o calbo que ninguém quis. Tu me fazes jovem, Miguel. Me fazes inteiro. A noite selou a promessa com danças lentas ao som de fado no rádio, corpos próximos em harmonia emocional. Mas o destino girava cruel. Domingos, humilhado pela aliança com Tomás, contratou investigadores, desenterrando o passado de João, um incidente juvenil, uma briga por defender um amigo gay, que terminara em acusação de desordem. O escândalo rebentou no jornal local, manchetes sensacionalistas, Calbo do Alentejo, herói ou perigo. A aldeia dividiu-se mais, alguns defendendo João como mártir, outros boicotando a quinta. O pai de João, que começava a amolecer, recuou, isto mancha o nome da família. O isolamento apertou como uma corda. Miguel, vendo João quebrar em silêncio, propôs fugir para Lisboa, começa de novo, longe disto. Mas João recusou, esta terra é minha raiz. E tu, minha âncora. O clímax veio numa noite de trovoada, quando Domingos invadiu a propriedade com capangas, exigindo a venda forçada. Assina, ou perdes tudo, incluindo o teu rapazinho. A luta foi física e emocional, socos trocados, João protegendo Miguel, que gritava verdades, tu és o monstro, não nós. A polícia chegou, alertada por Tomás, e Domingos foi detido por ameaças. Mas o dano estava feito, João ferido no braço, Miguel em pânico. No hospital de Évora, à luz estéril, João sussurrou, se eu te perder por isto. Miguel calou com um beijo na testa, nunca. Somos mais fortes que ódios. A recuperação trouxe aliados, a mãe de Miguel organizou uma petição, o padre local pregou sobre amor ao próximo,
e até o pai de João apareceu, murmurando: Tu és corajoso, filho. Como ela era. O verão cedeu ao outono, com vindimas douradas. A cerimónia aconteceu sob o carvalho, com 20 almas presentes, Tomás como padrinho, famílias unidas em frágeis laços. Votos ecoaram, na fome e na abundância, no preconceito e na aceitação, eu te escolho. O que mudara tudo era agora eterno. O casamento, por mais simbólico, trouxe escrutínio. A aldeia sussurrava, mas alguns corações suavizavam, a padeira oferecia pão extra, o ferreiro consertava ferramentas grátis. João e Miguel expandiram a quinta, um pequeno estúdio para os desenhos de Miguel, um curral para ovelhas resgatadas. A rotina era doce, mas o conflito interno de Miguel fervia, o desejo de arte urbana contra a paz rural. Eu amo aqui, confessou numa noite de estrelas, mas sinto que te privo demais. João, sempre o pilar, encorajou: vai a Lisboa por um mês. Estuda, expõe. Eu espero, amor não é gaiola. A separação foi dura, o comboio partindo ao amanhecer, mãos entrelaçadas até o último segundo. Em Lisboa, Miguel mergulhou num mundo efervescente, galerias no bairro Alto, professores que viam talento na sua arte crua, paisagens alentejanas tingidas de corações partidos e curados. Mas a solidão mordia, chamadas noturnas com João, vozes e quando saudades. Reviravolta, Ricardo reapareceu, agora como curador de uma exposição. Trabalha comigo, propôs, olhos cheios de ambição. As noites viraram sessões de trabalho, conversas que furtavam com o passado. Miguel resistiu, mas a dúvida cresceu: João tão longe, a cidade tão viva. Uma festa de lançamento, vinhos fluindo, e Ricardo beijou impulsivamente. Miguel recuou, mas o dano, uma foto borrada circulou nas redes, chegando a João via um amigo malicioso. O Calb, vendo a imagem no telemóvel rachado, sentiu o mundo ruir. Traição, pensou, o ciúme misturando-se à insegurança. Ligou furioso: és livre agora. Miguel, em pânico, explicou: foi erro dele. Eu te amo. Mas as palavras soaram vazias pelo telefone. João desligou, cavalgando para as planícies, o vento chicoteando lágrimas. Dias de silêncio, ovelhas negligenciadas, o pai de João intervindo: luta, filho. Amor vale o risco. Miguel largou tudo, pegando o comboio de volta, o coração aos pedaços. Chegou à quinta ao entardecer, encontrando João no carvalho, o anel simbólico no dedo. Perdoa-me por duvidar, suplicou Miguel, ajoelhando na terra. João puxou para cima: perdoa-te por seres humano. Mas prometa, nunca mais segredos. O abraço foi salgado de lágrimas, e naquela noite, reconstruíram confiança com histórias honestas, medos de inadequação, sonhos partilhados. O outono trouxe colheita, mas também ameaça. Domingos, solto sob fiança, processou João por difamação. O tribunal em Beja foi um circo, testemunhas chamadas, olhares da aldeia. Miguel testemunhou, voz trêmula mas firme: ele nos protegeu, de ódio como o teu. Tomás corroborou, e o juiz, um homem idoso de olhos sábios, arquivou o caso: justiça não serve preconceito. A vitória foi amarga, com custos que esgotaram poupanças. No inverno, com neve rara de novo, Miguel expôs em Évora, quadros de cobos e rapazes, amores resilientes. A aldeia veio, alguns com flores, outros com olhares curiosos. O pai de Miguel comprou a primeira peça, murmurando: és orgulho meu. João, ao lado, sentiu o peito inchar. O ciclo fechava, mas uma surpresa final: Tomás confessou amor por João, antigo e não resolvido. Eu parti por ti, disse, mas agora vejo que és dele. A rejeição foi gentil, Tomás partindo com paz. João e Miguel, mais fortes, celebraram Natal com famílias unidas, provando que o que começa em fome acaba em banquete. A estabilidade era frágil como o vidro de azulejo. Primavera trouxe flores, mas também uma carta inesperada. Uma associação GLBT em Lisboa oferecia a Miguel uma bolsa para estudar arte, com residência. É o teu sonho, disse João, mascarando o medo de perda. Miguel aceitou, mas propôs: vem comigo. Transforma a quinta num retiro, arte e natureza para quem precisa. A ideia acendeu faíscas. João imaginava oficinas para jovens marginalizados, curando feridas como as suas. A mudança foi caótica: empacotar a quinta, despedidas à aldeia. O pai de João, agora aliado, prometeu vigiar as terras. Em Lisboa, alugaram um apartamento no Alfama, com vista para o Tejo. A cidade pulsava, mercados de peixe, fados e quando, mas também olhares, casais gays eram comuns, mas o sotaque alentejano de João atraía curiosidade. Miguel floresceu na academia, pincéis voando em telas de paixão rural, João, lutando com a burocracia,
sonhava o retiro. Conflito surgiu com inveja interna. Amigos de Miguel, urbanos e cosmopolitas, viam João como o cão provinciano. Numa festa, um deles zombou: ainda usas botas na cidade. João, ferido, isolou-se, duvidando do lugar. Miguel confrontou: eles não importam. Tu és meu mundo. Mas a semente de insegurança cresceu, culminando numa discussão feroz após uma exposição. Tu mudaste, eu sou o mesmo, e isso te envergonha, gritou João. Miguel, exausto, rebateu: não. É o medo de te perder para a saudade da terra. A ruptura iminente levou a uma fuga. João voltou sozinho ao Alentejo, curando o ego ferido entre ovelhas. Miguel, em Lisboa, pintou furiosamente um quadro de caubo solitário sob tempestade. Semanas de silêncio, mensagens não enviadas. Reviravolta, o pai de Miguel, visitando, encontrou o quadro e levou-o à quinta. Ele pinta a tua dor, disse ao filho de João. Vai buscá-lo. João chegou a Lisboa à chuva, batendo à porta encharcado. Miguel abriu, olhos vermelhos: volta. Sem mim, a cidade é vazia. A reconciliação foi chuva e lágrimas, promessas de equilíbrio, fins de semana no Alentejo, o retiro como ponte. O verão viu o projeto nascer, Refúgio das Planícies, um espaço para jovens GLBT, com ateliê e campos. A primeira visita, um rapaz fugido de Faro, olhos como os de Miguel outrora. João acolheu-o, e quando o passado. Mas o clímax veio com tragédia: um incêndio florestal devasta o Alentejo, ameaçando a quinta. João e Miguel correm de volta, juntando voluntários, Tomás, pais, a aldeia inteira. Lutam chamas noite adentro, mãos sujas de fuligem, corações unidos. A quinta salva, mas terras chamuscadas. Na cinza, renascem, plantam novas vinhas, constroem mais forte. O outono trouxe o primeiro aniversário, jantar no Tejo, votos renovados. O amor, testado, provara-se inquebrável. O ano fechava com frutos maduros. O refúgio prosperava, jovens chegavam de todo Portugal, curando em ateliê e campos, histórias de dor virando arte. Miguel expunha em galerias nacionais, seus coboguês símbolos de resiliência. João gerenciava com orgulho, o sotaque alentejano agora marca de autenticidade. A família expandia, o pai de João, viúvo, visitava com histórias amargas doces, a mãe de Miguel, mais forte, rolava cadeira entre vinhas, rindo. Mas uma sombra final, saúde de João fraquejava, dores no peito, herança de noites sem sono e fardos carregados. Um check-up em Lisboa revelou estresse crónico, risco cardíaco. Desacelera, ordenou o médico. Miguel, aterrorizado, cancelou exposições: tu és prioridade. João resistiu, teimoso calmo: não sou frágil. A tensão cresceu, discussões sobre limites, Miguel acusando egoísmo, João vendo superproteção. Reviravolta, durante uma visita ao refúgio, um jovem, eco de Miguel jovem, suicida-se após bullying. A notícia quebra-os, João culpa-se por não ver sinais, Miguel pintador em tela negra. No funeral, sob chuva alentejana, confrontam medos: eu quase te perdi para o trabalho, confessa João. E eu para o medo de te perder a ti. A cura vem em terapia conjunta, em Lisboa, sessões onde desenterram raízes, preconceitos internalizados, amores não ditos. O inverno traz Natal, círculo completo. Na quinta restaurada, com neve leve, reúnem todos, famílias, amigos, residentes. João, de saúde melhorada, ergue brinde: o que começa em fome acaba em família. Miguel, ao lado, sussurra: e em amor eterno. O sino toca, estrelas brilham, e o calbo e o artista, outrora estranhos, dançam devagar, provando que o improvável muda tudo. Anos depois, o refúgio vira farol, histórias multiplicando. João e Miguel, grisalhos mas de mãos dadas, olham planícies: valeu cada luta. Sim, valera, um gesto na véspera de Natal, florescendo em legado.